Olá, pessoal. Oi, pessoal. Fala dois sério. Gente, nós vamos abrir hoje seis caixas da Dailus. Vamos começar por qual, Dani? Por essa aqui? A da Dailus. Ó, vou começar por essa aqui que tá escondida aqui atrás. Por quê? Essa aqui não é Dailus? I never made it, but I know what it takes. Someone invaded by a mix of. É componente, né? É. Ai, é muito pequeno, base né? Nova, ai, mostra aí, Dani. A Dani vai mostrar pra vocês, vai falar. Base nova, gente. Ultra cobertura, mate. Esse aqui é meu tom, né? Marrom escuro. É. Toalhinhas demaquilantes. Tem novidade aqui também, eu acho que é isso aqui. É, os lip tintes. Aí chegaram os lip tintes, que é a novidade. É aquele que deixa só uma corzinha na boca, só hidrata. Esse aqui é pra pôr ele, são três cores? É a bandejinha. São, acho que quatro cores. É, só tem só três? É, então são três. Eu tava achando que era quatro. A gente sempre quer mais, né? Gente, ó, lápis de sobrancelha, lápis nude pra olhos e lápis de sobrancelha. Ah, os esmaltes novos, ó. Da nova linha. Olha, veio mostarda. Veio mostarda. Tô ansiosa por é ele. Que cor? Verde. Ai, não gostei dessa cor, não? Eu gostei. Não gostei, pô. Achei estranho. Ai, que lindo, gente, ó. Ah, minha cara, esse aí. Esse é a mesma cara da Adélia. Ai, gostei desse. Ó, gente, esse aqui também. Eu tô caçando o tal do mostarda agora. Nossa senhora. Ai, ansiosa. É amarelo. Isso é mostarda. E mostarda não é amarelo? Não, é mostarda. Ô, gente, ai, vocês acham? Não é amarelo, é mostarda? É mostarda. Amarelo. Tá, né? Vou teimar com esse povo, não. Não faço smart. Olha que lindo. O que mais que tem aqui? O que mais que tem? Tem brinde. Isso é tudo brinde, gente. Isso aqui. Batom. Batom líquido da coleção Nude. Então tá. Pode... E é isso. Nessa caixa aí, vamos abrir as outras. Mas mostarda pra mim é amarela. Tá bom. Não é ideia? É. Eu não vou discutir com você. Não sou besta. Ah, tô com muita coisa do pau. Nossa, Domino. Coitado pequenininho. É que bom que é maior, né? Ó, gente, desodorante. Esse é o Caltry. Uma boa primeira. Vou ter que pegar também, né? Esse é cheiroso. Acho que rola um vento aqui. Ô, Daniele, entra lá. Nossa, no vídeo. Gostei, ó, gente, a Kelly lá atrás, sim, ó. Gente. Gostei. Ai, que bonita a embalagem. Esse é o Fresh feminino. Já quero esse pra mim. Então são cinco fragrâncias. São. Esse é o Lady. Né? Lady. Que é o feminino vertinho também. Tem com quantos aqui? Acho que é 20 cada caixa. É 20. Né? Tem 5 em cada fileira. O Sport masculino. Esse é o Candy. Candy. Candy feminino. Candy é doce, não é? Deve ser. Vamos ver. Olha os olhos. É doce. Gostei também. Ai, gostei. Ai, que gostoso. Então é os novos desodorantes que a gente vai colocar também. É a Bove, né? A Bove. Ele linha... é forte, compacto, cabe na bolsa. Linha Bove. Eu achei que era menorzinho, mas o tamanho tá legal. Então, gente, da Dailus é isso daí. Então, beijo pra vocês. Beijo, gente. E até o próximo. Manda beijo, Déia. Beijo. Dá licença pra Kelly mandar beijo. Eita, manda beijo, meu amor.